Bom dia, gente, acabei de acordar. E olha só, nunca é um arrependimento acordar cedo. Olha esse lugar, galera, aquelas montanhas nevadas lá no fundo, com essa paisagem aqui. O sol tá apenas nascendo agora. A gente vai hoje no Perito Moreno. E por que acordamos cedo hoje? Porque a gente tá publicando um vídeo no YouTube antes de passear. Então eu vou vir aqui agora no IPF um pouquinho, sentar ali, fazer o upload e aí sim tomar um cafezão e ir pro Parque dos Glaciares. Então bora lá. Stand here a while, take a little time. Since you went away. Bom dia! Bom dia! Fala galera, meu nome é Wellington. E eu sou a Karina. E nós somos o canal Rotas Recalculadas. A gente tá morando nesse motorhome aqui há 8 meses e desbravando a América do Sul. E hoje a gente vai fazer um passeio imperdível aqui em El Calafate, Terra dos Glaciares, que é visitar o Perito Moreno. Então vamos começar o dia aqui, vou fazer um cafezinho pra gente, porque eu tô ansioso. Dizem ser uma das coisas mais bonitas que você pode ver aqui na Argentina. Agora sim, café já tomado e vamos pegar a estrada, né? Vamos pegar a estrada, já estamos quase prontos aqui. Eu vou terminar de me arrumar enquanto o Elton vai dirigindo, porque a gente ainda tem um chãozinho, né, pra percorrer até o glaciar. São 80 quilômetros, né, até a gente chegar ali onde a gente consegue ver os glaciares. Então a gente roda 40 quilômetros por estrada pavimentada, entra no Parque Nacional dos Glaciares e depois tem mais 40 quilômetros aí pra percorrer dentro do parque. Mas dentro do parque também é pavimentado, né? Então boa notícia pros motorhomes. Dessa estrada aqui, ó, não tem igual. A gente não percorreu ainda um lugar tão bonito. Você pega a rodovia e vê aqueles montes nevados, esse lago aqui totalmente azul. É lindo, é de tirar o fôlego. Tô bem surpreso. E acabamos de chegar aqui no parque. Esse passeio vai ser mais especial ainda, porque nós estamos aqui porque fomos convidados pela Secretaria de Turismo para conhecer os glaciares. Mas logo que a gente chega aqui no parque, já tem uma casinha ali onde você passa para pegar os ingressos e eles custam mais ou menos 2.500 pesos por pessoa. E agora bora lá conhecer os glaciares, que eu tô bem ansiosa. E já estamos a alguns quilômetros aqui dentro do Parque Nacional. E deixa eu mostrar pra vocês que além da paisagem ser incrível, né? Ele tem essa estrada que fica costeando esse lago aqui, ó, lá atrás. Tem montanhas nevadas, lindo demais. A estrada, gente, olha aqui, ó, é concreto. Então, muito bom, principalmente nossa, pra quem tem motorhome, né? A qualidade é excelente. São quase 40 quilômetros aqui dentro, né? Então é importante que não seja de rípio. E a paisagem vale totalmente a pena. O limite aqui é 40 por hora, mas a gente tá indo até um pouquinho mais devagar. Parece cena de filme, a gente tá entrando no outono, então as árvores já estão de uma coloração toda bonita. Você olha para as montanhas também, já enxerga aquele avermelhado, assim, é, nossa, indescritível, indescritível. Isso que a gente nem chegou no lugar, que é o Perito Moreno, que é o ponto principal. Essa noção assim, que é tipo, tá ali o rio e ali tá o lago. O lago, é. Nossa, é. Eu tinha que criar mais uma expectativa, né? Não deixar a gente ver. Só pra chegar lá e pá. Não, mas aí que tá. Só que a parte branquinha dele. Contei o que a gente acabou de ver. Pô, lá no meio do lago, lá, ó, já tem um pedacinho de gelo, deve ser mínimo. E eu tô emocionado já, ó. Ai, lá tem mais! Lá na frente tem mais já. Gente,
que massa, fica um pedaço de gelo flutuando, ó. É pra lá, ó. E ali na frente tem outro. Ali, gente, aqui vocês têm certeza que vocês estão conseguindo ver, ó. Aqui, ó. Tem vários pelo caminho. Muito legal. Já dá um spoiler, né? Do que a gente vai ver. E eu falei pra Karina, na hora que eu ver mesmo esse glaciar, eu vou pirar? Vou ficar doido? Meu, muito massa. Nossa, deve ser lindo demais. Ai, eu tô vendo! Eu tô vendo! Sério? Aham. Uhum. Olha lá, olha lá. Aquele branco lá é o glaciar. Aquele pedacinho branquinho lá, gente, é o glaciar? Muito massa. Será que a gente vai ver algum gelo se desprendendo hoje, assim? Eu acho que sim. Tô bem ansioso pra ver. A gente tava até comentando, né, que no caminho que você vai vendo um gelinho ali, você vê o glaciar mais de longe, vai criando aquela expectativa em você. Acabamos de chegar aqui no estacionamento, gente. E ali pra trás também tem o estacionamento de ônibus, de coisa de excursão. E aí ela explicou pra gente que aqui de baixo vem uma Kombi que leva a gente gratuitamente até a parte superior, que é onde ficam as passarelas. E é isso que a gente vai esperar aqui agora. Na verdade, agora a gente vai fazer um almoço, né? Fazer um almoço primeiro, depois a gente vê os glaciares, que a gente tá com bastante fome. E hoje pro almoço vamos ter um cardápio bem requintado, né? Variado. A gente quase nunca come esse tipo de comida, né? Então vai ser bem legal. Vai ser bem legal. Vai ser arroz com carne moída. E a Karina trouxe boas notícias, a gente já tava preparando aqui a carne. Acabamos de descobrir a felicidade da nação. Tem carne pronta, então a gente só vai fazer um arrozinho. E agora, já que tem carne pronta, vamos fazer até uma farofinha. Animou, né? Animei. Agora sim, almoço pronto. Arroz, carne moída e farofinha com direito a... É uma farofa grega, tem uva passa. Porque o Elton me contou ontem que ele ama arroz grega. Eu sou desse tipo de pessoa. Mas, que gente... gosta de arroz grega. Quem gosta de arroz grega? Eu gosto. Almoçamos aqui, estamos prontos pra ir pro glaciar. Às vezes eu vou no banheiro. Você vai pro ar isso aí? Vamos então pro banheiro? Pronto agora? Agora pronto, podemos ir ver os glaciares. E agora, já depois do almoço, a gente veio ver como que funcionava aqui, porque a moça ali da entrada, ela falou que podia pegar uma Kombi e aí levava pra cá, né? Então o que que a gente vai fazer? A gente não vai pegar essa Kombi, a gente vai vir por aqui, ó. Nós estamos aqui e a gente vai fazer esse circuito aqui, ó, que vai costeando o lago até chegar no mirante principal, que é esse amarelo aqui, ó. E aqui tem também o tempo, né, que demora. Essa azul que a gente vai fazer demora 1h30. Depois a gente vai fazer a da passarela central, que daí é 1h. Então, bora lá. Lindo, né? Olha a cor dessa água. E olha, tem tipo uma caverna lá, ó, no glaciar. Gente, parece um rio. Isso que nem começou, né? Parece um rio que vem descendo todo de gelo. Meu Deus, que lindo. Vamos dar uma caminhada então pra ver? Só deve melhorar daqui pra frente. Imagina chegar bem pertinho. Olha o barulho. Vamos, vamos, vamos. Ai, tá correndo. Nós mal começamos aqui a trilha, né? A gente tá fazendo a parte da trilha costeira e realmente já é muito lindo, né? É muito bonito. E quando fala de trilha, a gente imagina que seja uma coisa no meio do mato, lama, coisa assim. Não, gente, olha isso! São passarelas e é pelo caminho todo tem passarela, né? Muito legal a estrutura toda de metal. Muito legal, fora que a vista é linda, gente, né? Essa, a cor dessa água aqui com o glaciar ali atrás é sensacional. É lindo. Parece que essa água tem corante, gente. É muito azul, muito bonito. Dá vontade de pular a cerca e ir ali pegar o glaciar, né? Muito legal. O glaciar vai ser meio difícil, talvez o gelo só. E agora chegou aquela parte da trilha, assim, que eu fico um pouco pra trás. Pra quem não fazia atividade física fazia um tempinho, agora tem uma escadinha ali desafiadora pra dona mamãe. É, e eu já tô ofegante, né? A gente vai indo no ritmo devagar, assim, não estamos indo muito rápido, parando um pouquinho. Vamos no ritmo da gravidinha. Gente, como é pontudo, né? Vai formando umas lanças, assim, parece. Muito legal. Eu tô aí, ó. Quase consigo falar. É de tirar o fôlego, né? É tirar o fôlego essa paisagem.
Gente, olha essa parte aqui, ó. Ali não, na outra a gente vai conseguir ver melhor. Mas aqui cai muito gelo. É daqui que a gente tava escutando barulho, né? Tem muito gelo ali no lago. Muito legal. E a gente acabou de presenciar aqui uma queda de uma parte do glaciar. A Karina não viu, né? Tava subindo esse cara. Eu vi, escutei o barulho. Vou ficar aqui no mirante pra ver se encontramos mais alguma. Vamos mais ali embaixo. E, gente, a gente tá aqui, chegou agora aqui no mirador, né? Que a gente viu que caiu um pedaço de gelo aqui. E aí a gente ficou parado aqui. E a melhor comparação, acredite se quiserem, da Karina pra isso aqui, é que parece o quê? Parece o chantilly que fica em cima da torta de limão quando coloca aquele bico de confeiteiro, assim, cheio de pontinho. Ela falou, olha que legal, bem pontudo que é, né? Eu disse, nossa, agora vem uma coisa. Parece chantilly. Não, gente, não. E agora vamos continuar o caminho, porque a gente ainda tem que chegar lá em cima, né? A gente percorreu mais ou menos metade dessa trilha aqui costeira. Já muito linda, a gente ficou esperando um pouquinho aqui para ver se caía mais alguma coisa assim pra gente poder observar. Mas ainda não, então a gente espera que lá em cima a gente consiga. Galera, e pra vocês terem uma dimensão de como que é isso aqui, dá uma olhada só o tamanho que fica o barquinho ali, perto da imensidão desses glaciares. E não é um barquinho, né? É um barco bem grande, mas perto do glaciar ele fica pequeno. E tem uma curiosidade sobre o tamanho do glaciar, né? Tenho curiosidade, gente. Esse glaciar aqui é maior que a cidade de Buenos Aires. Além desse glaciar aqui ser um pouco maior que a cidade de Buenos Aires, ele foi um dos únicos glaciares do mundo que não diminuiu de tamanho com o passar dos anos. E ele, como a gente já comentou, fica dentro do Parque Nacional dos Glaciares, que engloba também o glaciar Uppsala, Viedma, Perito Moreno, que são os três maiores, e ainda outros menores. E essa área aqui é a terceira maior do mundo em campos de gelo, só perde para a Groenlândia e para a Antártida. Caraca! Olha a onda que faz lá. Tu chegou a ver inteiro? Não, eu só vi quando já tava caindo. Porque ele não dá barulho. Barulho ele só dá quando cai na água. Então daí a gente olha e aí já tá aquela onda, aquela coisa muito massa. Mas parece um trovão, né? Aham, o barulho é bem alto. Que doido, ainda tá fazendo barulho. Chega mais perto. Meu, e a gente tava vendo o glaciar de cima, agora a gente começa a descer as escadas e aí sim a gente vai tendo a dimensão, né, da altura que ele é. Ele tem 70 metros de altura, então na verdade é quase uma montanha, né, só de gelo. Pra vocês terem noção, ele é maior do que o obelisco que fica em Buenos Aires, né? Olha só, o glaciar é maior que Buenos Aires e mais alto que o obelisco de Buenos Aires. Gente, chegamos a uma conclusão. Daqui a pouco, vocês sabem quem é que vão começar a vir de lá? Conta aí. Os caminhantes brancos do Game of Thrones. Os caminhantes brancos vão começar a vir aqui. Não sei o que nós vamos fazer. Ai, gente, perdemos, né, de gravar pra vocês uns enormes que caíram. Mas a gente tava ali preparado, aí quando ia pra gravar não dava certo. Não, mas dava enfim, tempo. Muito legal, né? A experiência. Nossa, é lindo. Muito massa. A gente ficou massa aqui, acho que uma meia hora, né, só esperando o gelo cair. Agora a gente vai pro primeiro balcão, que eles chamam aqui, para tentar ver mais alguma coisa, que aparentemente no lado de lá a gente escuta mais barulho, né? Caught behind the Venetian blinds, out of reach for the city lights. This ain't where I belong. Hey, look at me, mano, what I become. E agora a dúvida, hein? Vamos fazer o circuito inferior? Depois tem que subir de volta. Aqui, gente. Aqui, ó. Grávida tem que ir pelo elevador, Wellington. Como é que você não viu isso antes?
Tem um elevador aqui, gente, pra quem tem pouca mobilidade, né, dificuldade de se mover. O elevador, e também tem rampa pra cadeirante. E esse aqui é um circuito totalmente de rampas, então pessoas cadeirantes podem fazer à vontade e ele dura em torno de meia hora. E agora a gente vai encerrando o nosso passeio aqui pelo glaciar, né? Tem ainda o circuito inferior, que é 1h15, mas ele tá falando que a complexidade é um pouquinho alta. Então a gente já tá um pouquinho cansado, a Karina, como vocês sabem, tá grávida também, então não é muito recomendado. Então a gente vai encerrando por aqui, né? Essa atividade que a gente fez hoje já tá de bom tamanho pra mim, minha perna já tá começando a doer, então é bom não forçar muito em um dia só, né? Outro dia a gente faz mais alguma coisinha e assim vai. Caiu. Mas e o barulho? Caiu nada, amor? Não. E agora sim, ao invés de a gente fazer o circuito ali costaneiro, né? Pra voltar. Pra voltar, a gente vai pegar sim. A condução que eles dão, né, que eles aqui no parque. É, então, ela falou Kombi, mas o que a gente tá vendo aqui não tem Kombi, não. Eu acho que é uma van. É esse ônibus aqui, ó. É um ônibusinho. Vamos ali perguntar se é esse aqui mesmo. Que bom que perguntamos, né? Que bom que fui perguntar, porque não é esse ali. Já pensou? A gente entra ali. Vai parar lá, sei lá onde. É ali na estação, ó. Tipo um ponto de ônibus. Vamos ficar ali aguardando. E aí, amor, que achou do passeio? Muito legal, gente. Vale muito a pena vir. É incrível, assim. Eu antes falei, tá no top 10 das coisas mais bonitas que a gente já viu, mas, nossa, sei lá, tá no top 1, né? Tá no top 1, é. Depois eu fiquei pensando assim, não, é muito incrível. Eu nunca imaginei que a gente ia chegar assim tão pertinho de um glaciar. É surreal. E chegamos aqui agora em casa e vamos partir então pra El Calafate. Mas, mais uma vez, é um lugar muito incrível. Acho que é um passeio dos mais, assim, incríveis que a gente já fez, né? Porque realmente é muito diferente. A gente não imagina que tem alguma coisa tão imensa, muito imponente, né? Chegar aqui e ver essa natureza. Até tem uma plaquinha ali dizendo assim: escute o barulho da natureza, né? Que é dos gelos caindo ali. Realmente faz um barulho, parece um trovão, assim. É muito legal, assim. Chega emocionado. Gente, para encerrar o dia, né, já tínhamos falado que as formações aqui de nuvens são muito bonitas e formam uma espécie de anel uma em cima da outra. E olha, dá uma olhadinha ali atrás, ó, como tá lindo esse céu. É um show à parte, né, as nuvens daqui, muito legal. Amor, não sei se dá pra ter dimensão, né, pela câmera, mas o pôr do sol aqui tá sensacional. Gente, essa tá paisagem. Lindo, lindo, lindo. Eu acabei de falar pro Elton, é o arco-íris se formando aqui, ó. O lago ficou verde, as montanhas lá do fundo estão azuis, aí o comecinho do céu ali tá roxo, depois fica rosa, depois meio amarelo, meio laranja e azul de novo. É incrível, assim, a paisagem é de tirar o fôlego. Olha só, sério, a câmera não tá conseguindo captar, mas tá, meu, é sensacional. Sensacional, gente, sensacional. Ótimo pra encerrar tarde, né? Ótimo. Trust of our souls. Oh, oh, oh.
Então a gente acabou de chegar aqui no IPF, no bom e velho IPF. E assim, eu sei que a gente tá até sendo repetitivo, mas o dia hoje foi maravilhoso, né? Foi muito legal, gente. O glaciar é coisa de outro mundo. Eu nunca achei que eu ia ver um negócio assim. É muito legal, muito mesmo. E você vê bem de pertinho, né? Uma coisa que você não tem noção da dimensão. Não sei se vocês vão conseguir ter a dimensão da câmera também, porque é uma coisa muito grande e muito bonita. Mas as imagens ali que a gente conseguiu ver, né? Aquele gelo caindo. E a volta, então, esse pôr do sol, assim, foi coisa que, olha, um dos pra melhores fechar dias o dia aí. Com chave de ouro, né? Com toda certeza. Fazia um tempo que, apesar de a gente ver muita coisa bonita, a gente não se emocionava dessa forma, acho, da forma que a gente se emocionou hoje. Então, gente, se vocês estão passando pela Argentina, vem aqui pra El Calafate, a gente tá até comentando, né? Ah, muita gente fala do Ushuaia, do Ushuaia, mas em El Calafate aqui é uma cidade toda charmosa, é um clima diferente. É muito bom, né? É muito bom. E é uma cidade pequenininha, não tinha essa noção. Tem 6 mil habitantes, depois eu fui pesquisar e fiquei chocada, porque não parece. É uma cidade tão preparada pro turismo, né? Tem tanto restaurante, tanto hotel, pousada, estrutura pra receber o turista, que não parece que tem só 6 mil habitantes. Além de ser uma cidade super linda e charmosinha, né? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado assim como a gente gostou desse dia. E se você já gostou, deixe seu like aí também, seu comentário. E se você ainda não é inscrito, por favor, se inscreva no nosso canal e acompanhe a gente também pelas outras redes sociais, @rotascalculadas. E é claro, se você gosta muito do nosso conteúdo, considere se tornar membro do nosso canal. Tem um botão chamado Seja Membro e aí você pode clicar e conhecer as opções para ter benefícios exclusivos do YouTube. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau. O que eu vou falar? A bordo desse motorhome. E viajamos... Hã? Então a gente... ó... Mas é de hippie? Não, o nosso pavimento. Porque tanto sabe desse, né? Porque não fizeram o resto daqui pra lá, ó. E o Elton tá ali, ó, de fotógrafo da turma. Os melhores ângulos. If you like it so much. Não, não. Por sério, que pelo gelinho ali no meio da água você fez isso? O glaciar é que eu não top. Tô enxergando direito ainda. Então depois a gente vai dar um passeio no nosso barquinho que tá esperando a gente ali. E aí, o que, que achou do passeio? Do quê? Do, da van? Não. Zorro, amor. Zorro. Zorro. E uma curiosidade, outra curiosidade, eu tô cheio de curiosidade aqui agora também. Esqueci. O quê? Esqueci a curiosidade. Ah! Esquece. Fala! Não, é por causa da cor, mas eu não lembro a explicação certa. Essa. Cheia das curiosidades, dizer. Ai, ai.